Omni-Man, um extraterrestre, um herói bem no arquétipo do Superman maligno, que ficou conhecido graças à animação de Invencível, que o trouxe para o mainstream. Porém, um pouco antes dele, já tínhamos um outro Superman maligno em ascensão, o Homelander de The Boys. Entretanto, qual dos dois é o mais forte e quem venceria em um combate? E nesse vídeo irei analisar seus atributos, poderes e tudo mais, e decidir qual deles venceria em um combate. Mas não esqueça de se inscrever no canal caso não seja inscrito, e também me siga em todas as redes sociais, @oiluoficial. Por último, um pedido, caso queira apoiar o canal, digite Simba embaixo nos comentários, para o YouTube ver que você gostou e até mesmo comentou no meu conteúdo, isso ajuda bastante. Tudo dito, vamos para o vídeo! Ambos os personagens têm poderes semelhantes, como super força, super durabilidade, super estamina, voo e super velocidade. Entretanto, alguns poderes não são semelhantes. O Homelander, por exemplo, tem visão de calor, visão de raio-x, super audição, super olfato e super voz que permite ele gritar bem alto e danificar o ouvido de outras pessoas. Já o Omni-Man possui os seguintes poderes. Longevidade, fator de cura acelerado, capacidade pulmonar avançada e viagem espacial. Os dois personagens possuem uma velocidade bem elevada, mas vamos começar pelo Homelander. Homelander se mostrou ser um dos mais rápidos do seu verso, ao conseguir, por exemplo, ser superior ao Trem-Bala, que é dito se mover 3 vezes mais rápido que a velocidade do som, e também foi capaz de se mover mais rápido do que a visão humana. Outro fato que também é dito que Homelander foi capaz de viajar de Nova York a Washington DC em um curto período, mas não é dito exatamente a velocidade que ele voou. Mas infelizmente Homelander seria muito lento, tão lento quanto o imortal de Invencível, pois Nolan é muito superior a Mach 3, conseguindo se mover mais rápido que naves espaciais, assim como outros Viltrumitas, e as naves espaciais de Invencível se movem à velocidade da luz, que na medida Mach, seria esse número que está aparecendo aí na sua tela, contra os míseros Mach 3 de Homelander. Homelander é o apogeu de resistência no universo de The Boys, sendo a prova de balas e até mesmo da maioria de explosões. Homelander conseguiu resistir a um golpe de espada de Maeve, que é uma das supers mais fortes do verso. Entretanto, seu maior feito foi uma citação, já que foi dito que a única medida contra Homelander durante 18 anos era uma bomba de hidrogênio, um dos tipos de bomba mais poderosos do mundo, e os associados da Vault ainda temiam que Homelander pudesse sobreviver à explosão. Já o Omni-Man, como todos os Viltrumitas, é extremamente resistente, com o Omni-Man sendo um dos mais resistentes. É dito que o Omni-Man consegue aguentar a temperatura de 6.000 a menos 177 Fahrenheit, o 6.000 que seria equivalente a 3.315 graus Celsius. Entretanto, seu feito maior foi ter aguentado algumas pancadas de Starrag, que era superior a ele, e Omni-Man naquele momento já era capaz de destruir multicontinentes a planetas pequenos, ao feito em conjunto com Invencível, na destruição de Viltron, que eu vou falar um pouco mais para frente. E mesmo com esse feito, Starrag era muito mais poderoso que ele. Então Omni-Man aguentava, no mínimo, um dano continental a multicontinental a cada pancada de Starrag. Mas se não for o bastante, tem mais um feito por escala, visto que Invencível é quase equivalente ao seu pai, e resistia a uma bomba e outras bombas menores que foram capazes de vaporizar Las Vegas inteira. Então, mais um ponto para o Omni-Man. Antes de falarmos da força de ambos, por que não falar dos seus outros poderes? Homelander possui um conjunto de poderes impressionante, como visão de calor capaz de cortar pessoas ao meio e até mesmo destruir aviões, e seus gritos são capazes de causar danos a humanos comuns e outros supers mais fracos, além dele ter sentidos aprimorados, que lhe dão uma certa vantagem em combate. Já Nolan não tem muita variedade de poderes, se limitando muito mais ao físico, diferente de Homelander. A única vantagem de Omni-Man é a sua regeneração, que não é muito rápida, então um ponto para o Homelander. Para seu verso, Homelander é incrivelmente forte, sendo superior e vencendo Rainha Maeve com apenas um soco,
como também lançar um jato com sua mão. E jatos podem pesar até 24 toneladas. Homeland também é superior a todos os supers da década de 40, que foram capazes de levantar um tanque de guerra que pesava cerca de 36 toneladas. E Homeland é dito ser comparável a uma bomba nuclear, se comparado aos heróis da década de 40, que eram considerados como dinamites. E finalmente, tirando o elefante da sala, vamos falar da força de Omni-Man. E vamos direto ao assunto, Viltron. Junto com Thaddeus Invencível, mais a arma de Space Racer, o Omni-Man conseguiu destruir todo o planeta de Viltron, que era dito ser 1.5 vezes maior do que a Terra. Só esse, entre aspas, feito simples, é o bastante para provar a força de Omni-Man, que é infinitamente mais forte que o Homelander. Então, um ponto para Omni-Man. Bom, o vencedor dessa batalha seria o Homelander, com sua incrível audição e visão de calor. Obviamente eu estou brincando, Homelander não teria nem o que fazer contra o Omni-Man. As únicas coisas que iriam talvez afetar o Omni-Man seria a visão de calor e o super grito, já que os ouvidos de Viltrumita são sensíveis. Entretanto, o Omni-Man é muito mais rápido, mais forte e mais resistente que o Homelander. Então não vejo como o Homelander sairia vivo contra a força e a experiência de 2000 anos de Nolan. Salve, salve! Se você gostou do vídeo, não se esqueça de se inscrever no canal e ativar o sininho. E também comenta Simba, para você apoiar mais e mais meu conteúdo. Se quer mais vídeos desse tipo, comenta aí embaixo outras lutas que eu possa fazer. Bom, tudo dito. Até a próxima!